eleição para o local precisa retam para o centro Lima Nulo mais um, onde ele retam candidato do IDNB, maioria qualificado. Lei número Sia Bararim Rua San Restenen, Loron Walo Fulan Zulio, Conaba Suco, artigo Ritu Resni da NB Magdefini, eleição Suco, precisa por cento Lima Nulo mais Ida, Tambané, ministro da administração estatal Tomás do Rosário Cabral explica, intenção usi lei ne mac, autoridade local Sira atuhetan representação qualificada. 50 mais 1 atuhetan ema qualificado. Ne par quando nia eleito caricban, ne de ancatac. Hau eleito ho maioria qualificado tan 50 mais 1. Mas ita ne candidatura ita se dau care or si de locare mita bem foi bela tene. Número ne balun to 10, balun to 20 ne provoca ba segunda volta outro. Ta se candidato to tolu deit, bele primeira volta. Mas li o ana Lima votos ne sei faz se la reta, ita se ba segunda volta. Requisitos lei ne para tu reta representação qualificado. Careclaia candidato nebe reta por cento Lima Nulo mais Ida se avança para a segunda volta e a prazo labele Liu Loron San Restren Lima. Adere de Semenes, Agostinho da Costa, GMN.